Continua à direita e depois saia na saída à direita. Saia na saída à direita. Mantenha-se à esquerda. Na rotunda, saia na segunda saída. Saia agora. Finalmente chegamos. É tempo de nos fazermos à estrada. Vire à direita. Continua à esquerda e depois vira à esquerda. Vire à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda.
Tudo preparado. Podemos partir. Mantenha-se à esquerda.
a direita.
Prepare-se para virar à direita. Thank you.
Mantenha-se à direita. Saia na saída à direita. Bora, tira o pé da minha janta. À esquerda. Siga em frente. Vire à direita e depois continue em frente, a calcular uma nova rota. Vire à direita. Vire à direita. Chegou ao seu destino.